pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal. Para quem não me conhece, meu nome é Erika. Hoje o vídeo vai ser de rotina e de compra. Eu já estou aqui no supermercado Apoio Mineiro e geralmente eu faço compra aqui, que é atacado e varejo. Lá fora está chovendo muito, eu não pretendo demorar muito aqui. O que eu consegui gravar para vocês, eu gravo. Então acompanha aí e bora pro vídeo. Ó, tem esse energético aqui que tá com preço bom, é de frutas. Mas eu prefiro o tradicional. Tá R$4,99, ó. Mas eu vou pegar um tradicional. O suco já aumentou um pouquinho de preço. Já tá R$5. Era um pouquinho mais barato. Vou pegar o de uva aqui. Tem uns temperinhos aqui que eu gosto aqui. Pra variar, né? Verde sempre. Mas o que eu gosto não tem. Então vai só esse aqui, ó. Chimichurri. Só sem cebolinha. Vai ser só esse mesmo. Chazão do Nordeste. De arroz. E de feijão. Compre esses três. Pega essa azeitona aqui, pegar duas, tá R$5,99. A partir de três, R$5,79. Vou pegar a torcida aqui. E bacon, tá R$1,69. Bacon. E pão de alho. E queijo. Eu peguei esse biscoito aqui, tartaruguita, R$2,49, chocolate R$2,39, R$10,79 da caixa de garoto, da laca tá R$10,99, vou pegar um de cada. Tem essa caixa aqui, ó, que é só os bombons, são de valsa e ouro branco, ó. R$3,99. Mas eu não pegar. Vou pegar a tradicional. Detergente tá R$2,49. Felizmente as coisas tá tudo caro mesmo, não tem jeito não. Chocolatado, não, vitamina, né? R$5,79. Compensa. R$5,79 o achocolatado. E já vem pronto, é só beber, então compensa. Olha lá. O bacon picadinho. Geralmente é 200 gramas. Eu gosto desse bacon. Tem essas linguiças calabresas aqui. Tá de R$9,99, R$6,99. Tá neste, tá R$14,98. R$15. Branco. O chocolate. Tem o gold também. Esse gold que é novo. Ó. R$11,49. Que é novidade. Mas eu vou pegar tradicional mesmo. Chocolate e chocolate branco. Pessoal, vou contar uma coisa que aconteceu. Foi uma coisa muito inesperada. Eu tava lá parado no mercado, tava amarrando, abandonando meu cabelo, né? Aí funcionava pro mercado, ficou olhando pro meu rosto. Aí ele pegou, chegou perto de mim, começou a falar umas coisas de Deus, sabe? Fiquei muito surpreendido, muito feliz. Falando que Deus tem grandes vitórias para acontecer na minha vida, que é só eu rezar quando eu estiver triste no meu quarto, pedir para Deus em silêncio, né?
que tudo vai acontecer. Isso realmente mudou meu dia, me fez ficar muito feliz. Eu agradeço muito por ele ter falado isso comigo. Com certeza é uma mensagem de Deus, né? Porque tudo acontece quando Deus quer. Fiquei muito feliz por isso e realmente mudou meu dia. Hoje me deu vontade de comer hambúrguer. Eu já comprei esses hambúrguer congelado, eu até gosto. Eu vou comprar esse hambúrguer congelado hoje. Vou ver qual que eu quero aqui, ó. É pra colocar no micro-ondas que tá pronto. Eu peguei esse aqui, ó. Barbecue. Barbecue. Sei lá como é que fala isso. R$5,49. Esse. Aí tem esse carrinho aqui. Com o Anthony. Esse carrinho aqui. Já terminei de fazer a compra, agora eu vou passar no caixa pra gente ir embora. Já terminei de fazer a compra, agora eu tô indo pra casa. Quando chegar em casa eu mostro o que eu comprei e os valores. Já parou de chover. Ó, o tempo tá bem fechado ainda. Mas parou de chover. Então, meu povo, já cheguei em casa. Vou estar mostrando os itens que eu comprei. O ovinho de codorna, o bacon em cubos, que já vem picadinho cortado. O apresentado. Não, esse é presunto. A mussarela. O creme dental. Tá lixo. Sabonete, Dove, comprei dois, Johnson, três. Banana e manga. Papel toalha. Multiuso, comprei três. O outro deve estar perdido por aí. Detergente. Creme, esse aqui, o Nivea. O Danette, o branco. E o de chocolate. O Danoninho. Yogurt. E três requeijão. E esse aqui, o leite fermentado. Vamos pro outro lado agora. Comprei o energético, esse energético aqui. Ele é bem gostoso. O white, a Fanta e a Pepsi de 3 litros. Esses dois são de 3 litros. Sprite e o Guarapá. Como eu não bebo bebida alcoólica, geralmente eu bebo refrigerante, então suco, né? A vitamina. Foram 3 vitaminas. E o suco foi 5, foi 4 de uva e 1 de abacaxi. Se os meninos vai tomar de abacaxi mesmo. Eles gostam de uva, goiaba e pêssego. O pêssego vai tomar. O pão. Pão de forma, né? O café. Faltou mais um, que tá não. O arroz, comprou Leco Nobre. Geralmente eu compro Pereco. Dia que pegou o açúcar. Comprei um pacote de açúcar. De açúcar não, de arroz. Porque aqui em casa não gasta mais do que isso, não. Você deve achar que é pouco, mas não é não. Porque Diego não almoça em casa. Eu almoço no trabalho, não leva marmita, só eu e os meninos, a gente come bem pouco. Então, um pacote suficiente, eu não vou ficar comprando fardo de arroz pra ficar em casa, ficar dando bicho. Se faltar arroz, eu compro, mas geralmente um pacote de arroz é suficiente. Macarrão, comprei esses dois pai nossos. Um espaguete. Um biscoito. Tartaruguita, né? Morango e chocolate, comprei alguns. Um molho de tomate. Os miojos deles, né? Que não pode faltar, né? O dia que eu não quero fazer comida ou a gente vai sair pra algum lugar. Faz um miojo, que é uma coisa mais prática de comer. Pipoca. Essa de caramelo aqui, eu já experimentei e é bem gostosa. Ela é um pouquinho maior do que as outras. Quem não experimentou pode comprar, que é bem gostosa. Essa aqui de caramelo. Tem a de manteiga e de queijo.
Tem um cozido de bacon. Ali tem mais dinheiro que pegou. Mas aí pegaram essas aí. A torcida. Pão de alho. Bacon. Queijo. É, pessoal, essas. Duas de bacon, duas de queijo e uma de pão de alho. O caps noodle. A Alissa ama mais antes, né? Comprou um. Pandanos. O pão do Oritz também, mas eles já comeram. Ah, o outro café tá aqui. Um café do doutor. E um Letícia. Comprou um Doritz, mas eles já comeram. Comprei esse creme culinário aqui. Que eu usei como creme de leite. Que tá super certo. Não tem diferença de creme de leite pra creme culinário. Temperinho básico, né? Cebolinha, salsinha. Chimichurri com pimenta. Sazão, arroz, nordeste, feijão. Comprei esse palitinho. Pra quando for fazer churrasco. A Alissa gosta de fazer coraçãozinho. Feijão, porque aqui em casa já tem feijão. A linguiça calabresa. Farofa pronta. O pãozinho. As caixas de bombom. Esse macarrão aqui, que ele é um miojo também, que é um macarrão com flocos de milho, macarrão instantâneo com milho sabor legume. Esse aqui eu não experimentei, vou estar experimentando também para ver se é bom ou não, mas eu achei bem caro, R$7. Comprei esse esmalte aqui e o acetona. Comprei esses hambúrguer aqui. Eu comprava muito, porém eu enjoei deles, aí parei de comprar. Tem um bom tempo que eu não compro, porque são bem práticos de fazer. É bom você ter em casa congelado, né? Porque eles são congelados. Aí o que você vai sair, chega e não tiver nada pra comer, você vai lá e esquenta. Ou quando vai sair também, pra não sair de barriga vazia, vai lá e vai esquenta. É bem gostoso, sabe? Mas se comer muito, enjoa. O pesque de cheddar. E esse aqui pra mim. Esse aqui pra Alicia. Pra mim, o Diego não quis. Então a compra de hoje foi esse, meu pessoal. Vou mostrar o valor. Aproveitando, quem não é inscrito no canal, se inscreva. Se gostar do vídeo, deixa o like, compartilha. Agora eu vou mostrar o preço. Esse mês é a compra de dezembro. A compra desse mês ficou R$555,50. Carne e verdura. Já cansei de falar, todos os vídeos eu falo a mesma coisa. A gente compra ali açougue e sacolão. Então, amanhã provavelmente a gente deve estar indo. Como eu vou finalizar o vídeo hoje, não vou mostrar. Então, o valor da compra do mês de dezembro foi esse. Então, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Vem fazer parte da minha família. Forte abraço e até o próximo vídeo. Fica com Deus. Vamos fazer hambúrguer, vamos pegar hambúrguer. Quer fazer hambúrguer? Eu quero.